pessoal. Então, o primeiro passo para nós, para nossa torta de banana, é como a tradicional, né? É caramelizar o açúcar. No meu caso aqui, estou usando açúcar mascavo, tá bom? Para ficar ainda mais saudável também. Aí, depois de caramelizar, eu vou colocar aqui na forma e vou colocar as bananas por cima. Cuidado, pessoal, para não deixar muito tempo o açúcar aqui, porque ele já é escuro, né? Então, ele engana. Às vezes, você pensa que ele não tá formado caramelo e já tá, e daqui a pouco já queima. Então, tenha cuidado que assim que ele derreter, assim, você já coloca na forma, tá bom? Olha, então, pessoal, já coloquei aqui o caramelo e as bananinhas. E agora nós vamos para nossa massa. Então, pessoal, agora para a massa, o primeiro passo vai ser bater as claras em neve. Então, aqui, ó, as nossas quatro claras aqui. Depois que elas ficarem em neve, aí eu vou acrescentar as gemas. Bom, as claras em neve já estão batidas. Agora eu vou acrescentar as gemas. Também vou colocar uma colher de óleo, que é para nossa massa integral ficar um pouco mais macia. Então, pessoal, agora depois que a nossa batida aqui ficou bem clarinha, eu vou colocar agora para bater uma xícara e meia do açúcar mascavo aqui também, tá bom? Aos poucos. Agora já tá batida aqui o nosso açúcar junto. E agora eu vou acrescentar então 2 xícaras de farinha de trigo integral. Vou ir colocando aos poucos e vou colocando 1 xícara de água aos poucos também até misturar bem o trigo integral, tá bom? É aos pouquinhos, eu vou tirar agora da batedeira, tá? Então, aqui tá a nossa mistura, pessoal. Aqui tá a minha farinha de trigo integral, olha. 2 xícaras. E aqui tá a minha água quente. Tá bom? Então, agora eu vou misturando um pouco de trigo e um pouco de água até dar o ponto certo da massa, tá? Que não é nada lá difícil. Você só vai misturando aos poucos pra... Bem devagarzinho para não tirar o ar da nossa batida das claras. E é como se fosse uma massa de pão de ló. E essa massa, na verdade, é um teste que eu tô fazendo, né? Que eu quero ver se dá certo, se funciona. E tô fazendo junto com vocês, vamos ver se vai ficar bom. Espero que dê certo. Eu nunca fiz bolo doce integral. Mas, agora com essa vontade de ter uma vida mais saudável, comer coisas mais saudáveis, né? Então, a gente vai tentando. Então, tomara que fique bom. Espero que fique muito gostoso e que vocês gostem também do resultado. Então, eu vou misturar bem esse aqui, daí por último eu coloco o fermento. Essa água aqui tá bem fervente, tá bom? É bem a massa de pão de ló mesmo, que eu faço assim também. E só com a farinha branca, né? Mesma coisa. Então, eu tô fazendo a mesma coisa com a integral, pra ver se funciona e se vai ficar tão maravilhosa quanto fica a branca. Eu creio que vai ficar, vamos ver.
Olha, então já tá tudo misturado, né? Mexe bem. Olha, o fundo ainda não tá bem. Agora eu vou colocar o fermento. Coloquei uma tampinha, que é mais ou menos uma colher. Aí o meu forno já tá pré-aquecendo, né? Aí eu vou colocar uns 40 minutos para ver, mas vai depender de cada. Olha, já tá misturado o fermento e agora é só colocar na nossa forma. Prontinho, agora é só colocar para assar e vamos ver depois o resultado. Como que vai ficar esta torta? Tá bom? Então, até daqui a pouquinho. Tchau, tchau! Tá morninha ainda, né? Esperei ela ficar morna para poder desenformar. E agora vamos ver como que está. Ficou bem maciazinha a massa, pessoal. Experimentar, Yasmin? Uhum. Então, peraí, deixa eu pôr aqui, ó. Caminho você. Abaixa aí um pouquinho. Então. Deixa eu experimentar. Deixa eu mais sentar. Apareceu. Oi. Que delícia, pessoal. Nossa, tá perfeito. Tá molhadinho aqui embaixo, assim, ó. Aqui tá molhadinho. E a massa tá bem maciazinha. E em cima com essa banana caramelizada. Ó. Delicioso. Vamos ver se eu consigo pegar aqui. Então, pessoal, espero que vocês gostem de mais essa receita, de mais esta ideia para vocês viver uma vida um pouco mais saudável, né? Ficou maravilhosa essa cebola, essa torta aqui de banana. A massa ficou perfeita. Podem fazer exatamente daquela maneira que eu fiz, que vocês vão acertar e não vão se arrepender. Porque é uma super ideia aí para você fazer um lanchinho da tarde, né? No café da manhã, um chazinho, um cafezinho preto, né, Yasmin? Então ficou maravilhoso. Não repare meu descabelamento, tá bom? Então, beijinhos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! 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 Tchau. Tá gostoso? Do que é essa torta? Graça. O que tem em cima dela?
O que que tem aqui? Bá? Banana. Você gosta de banana? Uhum. Ficou deliciosa, né? Uhum, história. Então, de beijinho. Vai comer tudo esse pedaço? Hã? Imagina. Vai comer todo esse pedaço? É. Então, como? Não tô toda. Gente. Eu tô de beijinho até aqui. Beijo, tchau.